A necessidade de um ambiente confortável, de um sofá elegante, muitas vezes vai além da sala de estar. Não importa qual ambiente que você está mobiliando, a Natuz Editions oferece possibilidades infinitas de estilo. Confira agora o coquetel de lançamento da marca aqui no estado. Robs, por que trazer a Natuz Editions para Vitória? Olha, a gente identificou um mercado carente aqui no Espírito Santo de um segmento de luxo. Identificamos na Natuz todas as características que atendesse esse público. E por isso que nos despertou todo esse interesse de trazer para o mercado capixaba esse produto que é sucesso em todo mundo. Agora, gente, quem conhece o sofá Natuz realmente fica apaixonado e não quer outro, né? Realmente, o conforto é fora do normal, fora dos padrões que a gente conhece. A Natuz é um produto muito confortável. É um produto que é feito nos mínimos detalhes. A Natuz, ela tem o curtume próprio. Então, ela tem uma seleção de couros especiais. Ela que trata o couro. Então, o toque do couro da Natuz é mais confortável que um tecido. Esse é o grande diferencial. Sem contar a qualidade, que a Natuz produz tudo que tem no sofá dela, é a produção dela mesmo, até a própria madeira. E vem mais novidades por aí? Vem muitas novidades bacanas pra gente, pro o público capixaba. Já chegou algumas peças pra gente para esse lançamento. E agora, para o mês de novembro, já vai estar chegando a linha completa e a gente vai estar com a loja completa aqui para atender da melhor forma possível. Jackson, a Natuz está muito forte no Brasil. Eu queria que você falasse um pouco desse crescimento da marca. Diante desse cenário que a gente está vivendo econômico nesse ano de 2015 e 2016, nós estamos indo na contramão do mercado, porque a gente vê o mercado moveleiro como um todo tendo uma queda, né? E outros setores também tendo uma queda no mercado, e nós estamos no ano de 2016 fazendo um crescimento consistente no mercado brasileiro. Então, isso é muito positivo porque mostra que nós temos uma marca forte, um produto de qualidade que se diferencia no mercado, e aí a gente consegue se diferenciar, e aí é o que está dando base para esse nosso crescimento diante desse cenário que não é positivo. Então, a gente atribui esse crescimento que nós estamos tendo, sustentado pela marca que nós temos, por essa loja, por lojas no Brasil que a gente está abrindo e pela qualidade do produto, que é indiscutível e diferente de todos os concorrentes que a gente tem no mercado hoje. Otávio, quantos anos a Natuz está no Brasil? A Natuz, na verdade, abriu na fábrica no ano 2000. Era uma fábrica que foi implementada somente para exportar. A situação econômica naquele momento era muito favorável para as exportações. A economia do Brasil ainda não estava assim madura. Agora podemos dizer que a guerra foi, o desafio foi vencido, foi ganhado, porque em 6 anos a marca está já muito bem conhecida. Estamos presentes com 20 lojas plenas em 60 galerias, somente no Brasil. E isso com 80 pontos de venda em 6 anos, a demonstração que o mercado brasileiro, as famílias brasileiras, estão gostando muito deste produto. Daniela, eu sei que você é muito fã da Natuz e agora a gente tem uma loja para escolher os produtos aqui, né? Muito melhor. Eu achei muito bacana. E trazer para Vila Velha, trazer aqui para nossa casa, uma marca de excelência italiana. Então, quer dizer, está tudo aqui, está tudo perto da gente para a gente usufruir disso. Nossos clientes com certeza vão amar, né? Porque é o extremo conforto para relaxar, para assistir uma TV, para chegar no final do dia e relaxar e descansar. Muito bacana. Agora nós vamos para um rápido intervalo, mas daqui a pouco a gente volta para falar sobre ensino integral na educação. Você não pode perder, eu volto já.